peraí, vai machar agora. Descansa. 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 Caminhada vem desde o curso, né? Desde lá do Progressão, graças a Deus ajudaram muito. E agora a nova vida, né? Partir lá pro sul, desgarrar um pouco, a vida muda totalmente. Mas é isso aí, graças a Deus a vida mudou. E sargentão agora, graças a Deus. Galera, não desiste, continua, porque olha isso aqui, isso parece impossível, mas é um sonho, é possível, é real, eu consegui ver essas coisas em tudo. O sentimento, assim, é de dever cumprido, que as rotinas foram muito árduas, não só no curso de formação, mas também na tropa em si, no dia a dia. Foi muito difícil conciliar o estudo, os campos, as atividades, o TFM, enfim, mas tudo isso ocorreu de maneira muito prazerosa, ainda que tivesse doído bastante na hora. É a realização de um sonho! Dever cumprido de quem estudou muito pra conseguir as coisas que não teve nada fácil. Que acreditou que ia conseguir entrar dentro de 60 vagas no Brasil inteiro.